E aí galera do canal, tamo junto? Mais uma dica do canal, pessoal. Pinça de freio batendo, na hora que vai frear ou quando está andando em cacetamento, como esse que eu tô mostrando aqui agora, ou quando vai frear a moto, é a pastilha de freio desgastada aqui, nesse cilindro pequeno. Ele desgasta com o tempo mesmo. E ela começa a ficar chacoalhando, batendo nele aqui, ó. Mais uma dica. Pega um pedaço de câmara de ar, corte ela do tamanho de um dedo, por exemplo, do tamanho de um dedo, e dobre ela. Primeiro tem que tirar a roda. Tirou a roda, tira a partilha e depois coloca a partilha e bota o parafuso com a chave 8 embaixo ali, ó. Empurra pra cima que vai ficar certinho. Pode passar um pouquinho de óleo, de bengala, uma graxazinha, não tem problema. Só um pouquinho só aqui, ó. E vai acabar com o problema. Fiz aqui, deu certo. Curta, compartilhe e comente, pessoal. E se inscreva no canal, pessoal.